Você sabe por que na transferência de fertilização in vitro nós transferimos às vezes dois e em alguns raros casos três embriões? Porque o objetivo de cada transferência é que você engravide de um único bebê saudável, que ele chegue a termo saudável e com a mãe saudável. Mas o objetivo é sempre um. E por que transferir dois, doutora? Acontece que a gente entende que mulheres novas, 50% desses embriões podem ter alterações e eles não geram um bebê. Ou seja, são embriões que não evoluem, que do terceiro ao quinto dia podem não evoluir, por exemplo, e a gente no quinto dia, aquele estágio de blastocisto, teremos só um único que continua crescendo e com chances de implantação e nos dar um bebê. Então, acreditamos que transferindo dois, nós teremos um pouco maior de chances em algumas mulheres, mas isto quando não sabemos o resultado dessa seleção. Ou seja, uma seleção de certa maneira natural para ganhar tempo, mas sempre com o objetivo de um único bebê saudável, a termo e com a mãe saudável. Doutor, mas quando temos biópsia, a biópsia, o que ela faz? Ela nos informa qual é aquele embrião que tem a informação correta. Ou seja, se aos 35 anos eu espero ter um embrião de cada dois, um embrião com a informação correta, isto é, estatisticamente, se eu já fiz a biópsia, eu já sei qual dos dois eu preciso transferir. Eu não preciso transferir dois juntos, porque já fiz a biópsia. E a biópsia já me deu aquele resultado dizendo: este embrião, ele não tem capacidade de evoluir, então você pode transferir só esse. Doutor, mas para que fazer a biópsia se eu poderia transferir os dois? A biópsia nos ajuda a saber se é uma das causas que não engravida, pode ser que os dois tenham alterações e nenhum deles vai para frente. E também para quê? Para evitar os gêmeos. O que quer dizer evitar os gêmeos? Quando eu transfiro dois, eu tenho risco de que os dois embriões sejam bons. Os dois são bons, você tem risco de uma gravidez gemelar, das quais 50% vão nascer prematuros, quatro vezes maior chance de mortalidade perinatal, ou seja, perto do parto, seis vezes maior chance de você ter um bebê com paralisia cerebral. São riscos, não é que todos terão, mas sim, estatisticamente, a metade das gravidezes de gêmeos acontece de o nascimento prematuro, ou seja, antes das 37 semanas, com suas possíveis complicações. Então, a gravidez gemelar hoje é considerada a principal complicação dos tratamentos de fertilização in vitro. Nos lugares mais desenvolvidos, a tendência sempre é a transferência de um, dependendo da idade, né? Podemos ir aumentando esse número. Cada caso deve ser discutido com seu médico, porque depende da qualidade, dos antecedentes, das expectativas e, claro, se você já sabe qual é o embrião bom e o embriãozinho com biópsia alterada, você descarta, ou seja, não transfere ele e o embrião bom será transferido um de cada vez. Por quê? Porque é o mais saudável, é o que tem maiores chances de você ter teu filho saudável, nascendo a termo e com a mãe também saudável e sem complicações. Espero que tenham gostado. Vejo vocês no próximo vídeo.